Meus amigos do canal, do Cício e Madalena, estou aqui com o Matheus. Aí o Matheus falou para mim assim, ai Cício, quebrei o braço. Ela. Falou assim, eu quebrei o braço. Falei, mas o que, que você fez, Matheus? Aí o Matheus respondeu o quê? Aí estava andando de gaiola. Aí, ó, andar de gaiola, pediu para quebrar o braço. Ei, Matheusinho, vou falar, viu? Cadê o bichinho? Aqui, ó. Nós vamos ver aqui agora o Matheus, gente, para quem não sabe, mas que já sabe sim. O Matheus já tem um sangue bom, sabe para quê? Sangue bom para lidar com animal. Você está com quantos tourinhos agora? Com 2,5. Tá com 2,5. Isso. E agora nasceu esse aqui. Nasceu esse aqui esse. É filho daquele que uma vez eu gravei, que o Matheus tinha. Você vendeu ele? Vendi. Vendeu. E quanto você pegou nele? Mal te pergunto. Foi 4. 4 mil reais. Aí, antes de vender, ele prenhou uma vaca, né? É, enxertou uma vaca, como é que eu posso falar? Engravidou, vai? Isso. É, sei lá. E aí nasceu essa doçura aqui, ó. Só que nasceu prematuro, você falou, né? Nasceu prematuro, nasceu antes da hora. Mas tá cuidando direitinho, né? Tá, ele vai ficar bom. Vai, não, já tá bom pelo jeitinho dele, pela carinha dele, tá bem, ó. Já. Olha que gracinha. E o Matheus tem sangue bom pra isso, gente. Trata o animal com amor, o animal fica bonito. E esse aqui nós vamos lançar ele também, pra que crescer. Que gracinha, não. Levanta aí, rapaz, vai. Onde você vai? Onde você vai, lindeza? Madalena não te viu ainda, né? Se Madalena te veja que ela ama animal, quem ia amar muito isso aqui é minhas netas. Você já deu nome pra ele? Não, ainda não, nós estamos pensando no nome. Faz 3 dias, né? Bem novinho, né? Linda. Coisa mais linda, rapaz do céu, que doçura. Tanto é que tá até com o cordão umbilical ainda ali, ó. Isso. Você tá me cheirando? Você tá cheirando eu, tá? Hein, lindo? É ele, né? É, Matheus, parabéns. E Deus abençoe você com esse dom que Deus te deu, que não é qualquer um que tem, não, viu? Amém. E aqui esse outro ali também é filho daquele boi meu. E a coisa boa, Matheus, é que o animal sabe que você tem amor, né? O animal conhece. A gente tem que tratar com amor, né? É. O animal conhece quando você quer bem, quando você gosta de verdade. E daí é onde que o próprio animal, sabendo que você não vai judiar, ele vai simplesmente te dá de volta o carinho que você dá pra ele. É. Mas esse aqui não são filhos daquele lá? Não, isso aí não. Mas que coisa mais linda, gente. E também já de idade, né? Em relação àquele lá. Esse aqui já desmamou, né? Acho que nós vai levar ela pro outro pasto. Esse aqui acho que tá com 4 meses. O de pé? Não, esse aqui já desmamou, o de pé. De pé. Esse aqui tá com 4 meses. O menorzinho? Isso. E aqueles lá embaixo é tudo filho do boi meu. Puxa vida, Matheus. Então você ficou. Você vendeu o animal, mas você ficou com belos filhos dele, né? Tiramos a genética dele, né? Então. Olha que belezinha. Rapaz, que coisa boa. Olha, gente, você tá com quantos anos, Matheus? Tô com 18. Matheus tá com 18 anos, gente. Eu tava até falando pra Madalena, mais ou menos um ano atrás, então, eu falei pra ela. Falei, o Matheus nasceu, Deus tem um plano na vida desse menino, porque é um vitorioso. Já passou pelo que passou, né, Matheus? E Deus te deu a vida completa. Tem gente que não sabe, mas o Matheus é um menino que é especial para nós. E aqui estão os filhos, então, os quatro não? Só esses três e aquele lá dentro. Os três e aquele lá dentro é filho do touro que ele tinha. Mas que belezinha. Ela é fêmea, esses dois que é macho. Deixa eu aproveitar aqui, Matheus. Você conhece a dona... Você, talvez você não conheça a dona Lourdes, conhece? Conheço. Dona Lourdes, aqui o Matheus, eu tô com ele, ó. E aí, dona Lourdes? Ela te quer um bem muito grande, viu, Matheus? Gosta de você, da tua mãe, ela te respeita muito, viu? Já converso bastante com a mãe. É. Ai, que belezinha aqui, dona Lourdes. Nós estamos aqui no seu Deca e o Matheus mostrando a riqueza que Deus deu pra ele, ó. Que coisa, e são bonitos que nem o pai, né? São bonitos. Bonito que nem o pai. Logo eles estão. Esse quibizinho ali não tem mais que 3 semanas, você vê o tamanho que ele tá. Nossa, que belezinha, né? Esse já deram o nome já? Esse aí chama macaco. Esse aqui é macaco, aquele lá? Esse aqui ainda não, esse aqui é mais novinho também. Não deu o nome também não? E aquela ali é a princesa. Princesa? Isso. Que belezinha, né? Também tá até cordãozinho umbilical ainda. É mesmo, tá cordãozinho umbilical lá. Agora que você falou que eu vi. Tá mansinho ainda ou já tá meio esperto? Tá meio esperto. Já, né? Deixa eu ver se deixa fazer um carinho nele. Devagar, porque mesmo assim já foi. É uma coisa que eu quero quando eu vim pra roça, que eu sei que eu vou vir.
tô meio atrapalhado nos negócios lá, mas ainda vou sair disso. Eu quero que os animais sejam meus companheiros também, sabe? E é gostoso, viu? É. Distrai a cabeça, é bom demais. Eu sei que você gosta e você tem provado que gosta. Foi o que eu falei pra você ali atrás, continua, não para não. Ah, eu gosto, viu? É uma diversão, tua mãe também gosta, né? Te ajuda muito, né, Matheus? Ajuda bastante. Ai, que belezinha, gente. Isso aqui é um dinheiro em caixa, né? Isso. É um dinheiro em caixa. E como ele tem genética boa, não compensa vender novo, né? Não. Você nem vai esperar fazer ele virar um estourinho, né? É. Daí a gente vende para as outras fazendas como reprodutor. É, né? Porque aquele senhor era lindo demais. Tá com quem aquele outro lá? Foi lá para Sapucaí. Ah, foi para lá. Tô tentando fazer um carinho nesse pequenininho aqui, mas não tá deixando. Deixa eu fazer um carinho nesse, vai. Não precisa ter medo não, rapaz. Mas que coisa. Desse tamanhozinho já tá se cuidando já. Tá bom, você quer ir embora? Vai, então, pronto. Queria dar um abraço no você, mas você não quer? Seu esperto. É de tarde, se você tiver indo, você vem pra nós tirar o leite. Hoje é dia de eu ir embora, Matheus. Eu tenho um compromisso. É, tenho um compromisso e eu tenho que ser responsável com o meu compromisso. Então eu vou ter que ir embora. Olha os pés lá, anjo. Carregadinho. É mesmo. Ninguém chupa. Mas por que não chupa igual? Da outra vez que eu passei aqui também tava assim, tava perdendo. Ah, se eu falar a verdade assim, eu não sei, viu? E essa laranja deve estar doce, hein? Doce. Tô pezinho de goiaba aqui. Ó, carte de banana lá. É, coisa que não falta na roça é essa bênção de Deus. Tá passando alguém aqui. É fartura. Descendo um camarada de carro ali. Tem cuidado dos garros. Tem um gadinho aqui, serve aí na vida. É. Pois é, gente, é isso. Deus tenha abençoado essa família e vai continuar abençoando.